Então, galera, voltando aí com Ori and the Blind Forest. Eu deixei de trazer vídeos aí durante alguns dias, mais ou menos uma semana, porque na realidade eu tava meio com outros afazeres, tá ligado? Outros projetos. Calma aí, eu não queria fazer isso. Queria. Papapá. Não, não, não. Não, não. Deixa eu ver se é pra cá. Eu acho que é pra cá. Eu tava com outros projetos pessoais, meu canal não, meu grupo de rap, meu canal de skate, de longboard, tá tudo aí nos canais parceiros. Pô, agora eu tô meio sequeladão, cara. Tem como pular? Tem como pular. Não tem como fazer nada. Tá tudo aí nos canais parceiros do meu canal no do YouTube, do Mamute do Pachá. E tipo, fim de semana eu fiquei totalmente fora gravando com um grupo de rap. Tava bem complicado, foi bem desgastante. Eu perdi o carregador da minha câmera, que a gente foi fazer um evento lá em Nilópolis. E aí eu acabei perdendo. Em suma, cara, foi assim. Foi maneiro, mas teve seus contras. Porque foi desgastante pra cacete e eu perdi a porra do carregador. Mas tirando isso, tipo, foi bom. Ah, aparecendo no quadrado. Tá ligado? E eu pretendo continuar aí com as séries de vídeos. Até eu conseguir pegar um carregador novo. Eu não vou estar trazendo vídeo de PS Vita. Nem de Android. Por enquanto, isso aí deve demorar, sei lá, uma semana pra eu pegar um novo. Eu espero. Né? Mas tirando isso, tudo volta ao normal no canal Mamute do Pachá. Cara, gravar sem ventilador ligado, brother, é um problema do cacete, que é um calor do caralho. Outra parada que eu queria comentar: o áudio dos meus últimos, acho que dois ou três vídeos, estavam meio baixo porque eu estava sequelando no volume de gravação do microfone. Então, ah, caralho, eu já regulei isso. É por isso que o ventilador está desligado, porque eu tenho que aumentar o volume de gravação. Caralho, tá foda. E com isso aumenta o ruído. E com o ventilador o negócio fica meio inviável pro áudio, né? Pra mim também fica com um calor infernal. Mas agora foi. Mas tirando isso, caralho, tudo de boa. Caralho, caralho, volta, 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 volta. Pula pra lá, isso. Que isso, vários inimigos, que isso. Sai, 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 sai. Tá pra lançar aí dois jogos que eu tô muito a fim de gravar vídeo pra PC. Um deles eu não sei se vai rodar direitinho no meu PC, ainda mais pra gravar vídeo. Um deles, o que eu não sei se vai dar pra gravar, é o Killing Floor 2. Eu joguei o primeiro e eu acho o jogo muito maneiro. É um jogo de multiplayer, assim, de ondas, de waves de zumbi. O primeiro é um gráfico. Já é meio antigo, não me lembro o ano, mas é um gráfico
bem chechelento. No caso, é aquele gráfico source. Ah, create, papapá. Tá, vamos salvar aqui. Então, vamos evoluir essa. Vamos evoluir a força pra ver qual é. Falta uma energia. Caralho, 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 caralho. Tô quase morrendo. Merda. Não, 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 não. E o outro jogo é o Trine 3. Eu esqueci o subtítulo dele. Que há muito tempo atrás eu gravava vídeo de Trine. Dois no meu outro canal, bem antigo. Cara, acho que aqui eu tenho que ter pulo duplo. Não sei o que eu tenho que fazer, que merda. Pô, não tem como. Vamos ver aqui. Pô, brother. Cai aqui, eu pulo ali, eu pulo aqui. Não tem o que fazer. Puta que pariu, meu irmão. Ah, você com ele. Tinha como vir aqui. Pagar o cigarro. Cara, eu nem sei se tá gravando essa porra. Eu acho que tá. Que eu não conferi antes de começar a falar. Mas eu acho que tá sim. Que não tá caindo o frame rate. Eu tô achando meio estranho, tá ligado? Mas eu acho que. Que tá sim. Ah, mais uma célula de vida. Vamos lá, aqui, pum, uma merda. Caralho, qual foi o filho da pata? Ué, eu tá com mais bolinhas de energia, eu não entendi isso agora. Toma aí. Ok. Vamos ver. Acho que agora dá. Ah. Opa. Isso. Peguei mais uma célula de energia. Agora vamos pra lá, pra direita, ver qual é da parada. Caralho. Morri. Ah, merda.
Puta que pariu. Voltei tudo. Agora já sei o que tem que fazer. Eu venho aqui. Aí eu venho pra cá. Quase que eu morro. Eu pego isso aqui. Eu pego isso aqui. Subo de novo. Subo de novo aqui. Não. Puta que pariu. Ele é um jogo, tá ligado? Ele é maneiro, mas ele é um jogo dificinho. Pelo... É exatamente o que eu vi no, nos, nas matérias sobre ele. Ele é um jogo realmente... Ah, difícil. Não é nada impossível, tipo um Dark Souls ou um Bloodborne. É, mas ele é um jogo mais complexo. Não é um jogo tão simples. Tá ligado? Mas ele é super maneiro. Cara, eu tô. Me desfazendo em suor aqui que tá foda, tá realmente foda. Pronto. Ah, tá gravando sim. O frame rate acabou de cair. Ah, não, não. Toma, filha da puta. Que isso, doido? Caralho, salva aqui essa porra. Antes que eu morra. Foi. Ih, caralho. Gastei a porra de uma solazinha à toa. Tomei. Ah, não. Morri à toa, brother. Que isso? Suave. Calma aí, mato isso aqui. Tranquilo, tranquilo. Merda. Vou matar essa paradinha aqui, calma aí. Toma, bichano. Que isso? Puta que pariu. Mapa gigante do caralho. É, eu tenho que ter um pulo mais alto, eu acho, pra chegar ali. Ok. Não, calma aí. Tem como.
Suave, suave, suave. Sai. Foi. Vou criar uma paradinha aqui. Finalizar o vídeo.